vim aqui pedir 45 segundos da atenção de vocês para falar do patrocinador Alura. Estamos fechadão com ele mais uma vez por 6 meses, beleza? Você é fã do Kese? Terá 10% de desconto para estudar na Alura. Tem o pacote Plus, que você vai ter acesso a todos os cursos da plataforma. Tem o Pro também, que você vai ter a mais, além desses todos que eu falei do Plus, vai ter o Alura Língua, incluindo o curso de inglês para devs, que é a galera da turma da programação, né? Na Alura você tem acesso a centenas de cursos. Você deve estar se perguntando a quais eles, né? Programação, front-end, data science, DevOps, UX design e mobile. Ainda não é aluno? Matricule-se agora. Quem quiser lançar a brabia, não perca tempo. Link na descrição, rapaziada. Ó, aqui acabou, mano. Nosso draft já tá lindo, ó, mano. Lindo, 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 ó. Só campeão de verdade, velho. Kese, pessoal acha que top é fraco porque ficam forte solo e não conseguem distribuir vantagem para o time e perdem? Também concordo, velho. O top tem que saber distribuir vantagem, igual qualquer lane, na real, né? Toda lane consegue distribuir, pô. E aí, galera, Gragas, será? Ó, o Lobo quer trocar. Humilde, safe, dá pra não pensar mais. Seju? Ó, vai ter Yasu, Aphelios, Nunu, né? Posso pegar Fiddle, mano. Posso pegar Lessin. Seju não é ruim também, dá pra dar. Greivão é o aço. Greivão é de boa também. Mas tá parecendo que é Gragas, hein? Vou de Gragas, Gragão. E aí, Trechão? Eu gosto, hein? Bora, Trechão. Ah, os caras não querem vir, vambora. Bom, o flash do Nunu, mano, ele não tá de flash X-Tag, pelo menos, né? Então acho que não vai ter aqueles gank nível 2 maluco, né? Ah, humilde, hein, velho? Geralmente os Jace não dá list, não, velho. O Nuzão vai startar ali, acho que ele vai de full clear, né, hein? Ah lá, Camille deu hard list, hein, mano? O meu foi mais ou menos, hein? Olha lá. O Nuzão já fez o dele, fi. Pô, que dúvida se eu vou ter que ir lá no bot reto ou eu faço full clear, hein, velho? Tá com a cara de que a bola do Nunu... Ah, foi lá no top, ó, velho. Acho que eu esquipo o sapo aqui, tá? Pra gankar logo. Puxa a lane que separa as dive, mano. Ah, tem um ward, mano. Aí é foda. Eu vou pôr a cara, hein, família. É isso. Seguimos... Aquela crocância máxima. Eu ainda quero roubar a jungle dele, viu, Trechão? Se você quiser acompanhar aqui, meu príncipe. Quer acompanhar não, príncipe? Príncipe? Eu me viro, então. É isso, galera. Receba, né, mano? Jungle diff, né, galera? Vai ter um Nunu por aqui, velho. Será que ele me dá IK? Bom, aquela crocância, né, galera? Se isso aqui não é Jungle Abismo, eu não sei o que é não, hein, mano. Double aronguejo, roubei golem, gank bot, gank mid. Bem adulto, velho. E, mano, coitado do Yasu, né, mano? Na hora que eu apareci na lane dele, ele dashou pra frente no minion, né, mano? Tipo, eu cheguei literalmente na mesma hora, assim, ó. Bum, pisei na hora que o cara ia morrer, velho. Valeu, viu, Chagas? Obrigado pelos 5 meses, meu lindo. Tô chegando. Vamos. Beita e luta, Nossa, a gente precisa de um reset, eu preciso de um nível 6, aí. Bom dia, Marcos. Fazer a JG igual Gaineva. Nice, galera. Smitezinho no minion, quem viu, viu, hein? Smitezinho no minion, pegar nível 6, dar a bazuca no cara. Como é que nós perdeu o dragão, né, mano? Não era pra perder, não. Por favor, tem galinha. Ah, esse aqui aí eu fecho o item. Top morreu. E o arauto, hein? Eu não queria perder o arauto, velho. Acho que seria interessante eu fazer a play no bot aqui de novo, hein, mano? Mas eu não queria perder a arauto, tá ligado? Sensação... Só não morre, Akali, que eu já tô fazendo o esquema aqui, velho. Mas na hora da emoção... Foda-se, eu vou tacar alto pro Yasu ficar desconfortável e a gente dá ele. Bora. Ah, que merda, velho. Pinga muito não, Akali. Agora eles dive ali, né? Let's go. Bora. Vai ter dragão 1 minuto, velho. Então nós clean em cima logo da B e fica embaixo. Mas e aí? E o Jace top, hein, velho? Tem que dar uma atenção pra aquele parceiro ali também. Vamos tentar dar um gank e ver o que acontece? Dá pra matar esse cara, velho? Será que o Jace jogou mal? Eu fiz o que dava aqui, né? Peguei colheita, aliviei pressão, tá bom, velho. Melhor do que nada, né? Não sei se o Jason fazia algo de diferente ali, né? Para o B dele não, mano. Nossa, Jaceola. Cara de sapato. Só mais esse campo e já vamos pro drag, velho. Chegando, família, chegando. Ah, já startou? Então vamos. Aí humildes, né? Me acelerando. Queria não esmaitar, hein, velho. Oh! Merda, andou pra frente, hein, velho. Mandou bem. Cuidado, viu, Gigão. Aqui é sem massagem, primão. E você sabe, velho. Cuidado, Gigão. Você sabe que nós é sem massagem, velho. Olha lá no bot, crocante. Gigão folgado, hein, mano. Ele veio na vibe mesmo de querer matar o gordão, mano. Triple kill bot. Acabou o jogo. Mano, o que me salvou nessa play do top foi eu ter blue, sabia, velho? Que ele fez meu cooldown voltar muito rápido, velho. Fiquei toda hora spamando barrigão, barrigão ali. Voltou na hora certa. Vamos base, pegar um pirulitaço. Jason pega a barricada. Midificar as pampas. É isso, velho. Bora. Oh! Ai, safado. Pra ela, seu tempo pra dizer. Mano, mata esse cara aqui, galera. Tentando não deixar ele me ver, tá ligado? Caralho, velho. Dei K no cara, velho. Olha lá, joga de AD Carry aí, pô. Joga de Lulu aí, pô. Joga de Nunu aí, dog. Olha lá. É, galera, mamara, hein, mano. Vou pra base gostoso aqui agora. 1 minuto pro dragão, vou mar alto. Nossa, agora o Icazão vai ser pancada, mano. Que esse itemzinho aqui, fi. Preciso demonstrar pra ela. Trolei, velho. Ah, mano, eu ia esmaitar o Yasu ali, mano. Yasu não, o Aphelios estava com 1 de vida, mas não deu muito certo, não. Tá, eu queria pegar o Arauto também, velho. Pô, isso é um trash, viu, velho? Esses trash que vem buscar com lanterna, ó. Humilde. Safe. Encontre a gente. Pô, eu quero pegar esse arauto, hein, velho. Só que eu tenho que cleanar a jungle aqui ainda. Acho que dá tempo, vamos ver. Kese, vou usar esse seu game como referência pra aprender umas malícias. Gostei muito do early game. Ah, fião. Early game crocante, né, velho? Vai observando aí mesmo que dá pra aprender, velho. Já passou na minha vida. Tô aqui, se precisar de ajuda eu tô aqui, velho. Nossa. Arauto top e nós leva mid na pancada mesmo, filho. Queria ver se eu forçasse o flash dele. Ó, leva aqui na pancada. Ih, pararam o arauto? Fazer isso pro meu parceiro não morrer, mas será que eu morri? Ah! Ah, tá! Pô, esse Aphelios ia morrer feião ali, mano. Nice, galera. Dragão é vitória, hein, mano. É isso, mano. Tem que jogar mais que esse dragão, né, velho? Honrar o Threshão, que era parceiro. Pô, 23 pontos, mano. Eu tô perdendo 27, ganhando 23, velho. Rajada, hein, Rito?